Fala galera, beleza? Hoje vou trazer aí galera um vídeo para vocês aqui desses dois Fuscas hatch looks que eu fiz, tá? Na verdade vai ser um review, tá? Para quem não sabe o que é um review, é uma revisão, né, da miniatura, tá? Mostrando aí os detalhes, mostrando aí como que tá aí, beleza? Então acompanha aí. Estrala o dedo no like, galera. Beleza? E vamos que vamos. Eu gostaria de lembrar a vocês também que esses Fuscas já estão com as fotos lá na minha página no Face, galera. JR Miniaturas Colecionáveis, tá? Pra quem porventura ainda não conhece, dá uma passadinha lá. Eu vou deixar aí na descrição do vídeo o link, beleza? Primeiro link na descrição. E acompanha a página, galera. Tem muita foto, tem muita miniatura bacana. Muita coisa que eu posto lá, eu não posto no canal em vídeo. Então vale a pena você conferir lá. Tem muita coisa da coleção lá, tem muita miniatura bacana pra vocês. Então beleza, vamos lá. Vou começar a mostrar, galera. Esse laranjado aqui. Ó. Esse Fusca... Os dois Fusca, tá? São na escala 1.24, tá? São miniaturas de metal da Jada Toys, galera. Na escala 1.24, tá? São miniaturas personalizadas, né? No estilo aí hatch look, né? O estilo envelhecido, né? Forcele, bem de época aí, ó. Como vocês podem ver, tá uma miniaturazinha bem top. Aqui a lanterninha tá até soltando. Ó. As rodinhas bacana. Esse Fusca, não sei se vocês vão conseguir ver, mas ele tá com a cambagem. Tem aí no canal, galera, um tutorial de cambagem para Fusca, tá? Dá uma pesquisada aí que vocês vão encontrar. Ó. Bem da hora. Girando filé, ó. São miniaturas de metal. Aqui eu coloquei um emblemazinho forcele aí da Jada, né? Fiz o rack de teto, tá? Ó. Tá envernizada pra preservar aí o trabalho que foi feito, né? A pintura. Trabalhei de lixamento, de polimento aí. Polimento não, lixamento, né? Ó. A visão dela de cima, que da hora. O capô ficou muito top. Essa é uma miniatura que abre tudo. Para quem não conhece aí, ó, ela abre capô. Fiz uma pintura interna nela aí bem top, ó. Na cor bege aí. Abre capô, ó, abre as duas portas, tá? São as duas miniaturas, galera, são praticamente iguais. Vocês vão ver daqui a pouco o vermelhinho. Vocês vão poder conferir aí, ó, os detalhes. Tá? Pra quem não conhece, galera, esse estilo ele é assim mesmo, tá? Ele é desgastado, enferrujado. Ó, ó o capô que da hora. O capô pra mim foi o que ficou mais top, cara. Ó o brilho. Ó. Você vendo ele de lado assim dá pra ver, ó. Tá? Esse Fusca aqui, botar esse rack de teto aqui, ó. Pra carregar, tipo um bagageiro, né? Na verdade é um bagageiro, né? Atrás aqui abre o motor também, ó. Ó o motorzinho dele aí. Tá? Esse é um estilo, galera, que eu acho bem bacaninha aí. Fiz essas duas customizações. E tem também duas picapes que eu fiz na escala 1.24 de metal também, que eu vou trazer num vídeo futuro aí no canal, tá? Então, você que não é inscrito, se inscreva e ative o sininho, galera. Clica no sininho aí do lado do botão de inscrever-se aí que você vai receber todos os vídeos que eu for postando, tá? Olha aí que da hora. Plaquinha da Califórnia, ó. Não sei se vai pegar aí. Bungin Califórnia. Então, esse é o primeiro Fusca, escala 1.24 da Jada, tá? A miniatura toda em metal. Ó, embaixo aqui, no chassi dele, tem um emblemazinho, ó, da Jada, tá vendo aí? E aqui tem a escala, não sei se vai pegar aí, ó. Escala 1.24.
Os Volkswagen Beetle 59, tá? Então é isso, galera. Esse é o primeiro, beleza? Vou mostrar agora pra vocês o vermelhinho aqui, ó. Bem da hora também. Esse foi o último que eu fiz agora. Deu bastante trabalho fazer, mas tá aí. Fiz uma pintura top no interior dele também, ó. Pra ficar, dar um destaque aí, ó. Na cor branca, né? E fiz o isolamento. Também tem um vídeo aí, tá? No canal, dá uma olhada aí. Ensinando a fazer a pintura interna aí. Ó. Fiz um rack também na cor branca. Ó lá o interior, que da hora. Dá um destaque bem top, velho. Tá? Motorzinho também, ó. A logozinha For Sale aqui, né, da Jada. As duas portinhas abrem, a miniatura toda de metal, como eu já falei, pra quem não conhece aí. Beleza? Ó, foi feito todo um trabalho aí na pintura, lixamento, joguei verniz. Então, miniaturazinha bem da hora, galera. As rodinhas cromadinhas filé, ó. Esse eu dei uma leve rebaixada nele, tá? Ele não tá totalmente baixo, dá pra baixar mais ainda. Mas eu quis deixar ele assim, ó. Pra não ficar tão torado também. Ficou bonito. Ó, capô. Aqui abre também, deixa eu abrir pra vocês aqui, ó. Fiz todo um trabalho aí na cor branca, ó. Miniatura muito bonita, galera. Só quem vê pessoalmente que vai ver, cara. É muito detalhada. Então, esse é, como eu falei, é o estilo hat look. É o estilo For Sale, estilo hat look, estilo ratão aí, né? Estilo envelhecido. Tem vários nomes aí, tá? Esse foi o vídeo de hoje, galera. Espero que vocês tenham gostado. Já botei as fotos deles, dos dois, tá? Tá lá na página. Inclusive foi até sucesso, cara. Fez muito sucesso. Então, eu gosto muito de fazer esse tipo de trabalho aqui. Em breve terei novidades aí. Acompanhe o canal, ative o sininho para não perder nada. E estrala o dedo no like. E vou deixar na descrição o link da minha página, beleza? Dá uma passada lá que tem muita coisa bacana. Valeu, galera. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.